aí hoje estamos aqui mais uma vez novamente. Como vocês podem ver, uma caixinha aqui da nossa queridíssima Predator. E olha aqui, todo mundo mostrou, eu vou mostrar também. Tem meu nome. Ah, não posso falar que todo mundo mostrou, senão vai significar que eu já vi o vídeo dos outros e já sei o que tem aqui. Pô, então, primeiramente, muito obrigado aí, ó, Predator. Porque primeiro você tem que agradecer o presente, depois você abre. É verdade. Então, bora lá pro unboxing. Como que se pronuncia unboxing? Só o saca tem estilete, né? Porra! E olha... Nossa, o meu acho que é mais da hora, hein? Quer dizer, às vezes não. A minha lata é verde. Verdade, vai sumir. Isso aqui foi especial pra mim, porra! É lá! Ai, a rapaziada da Predator aí tá ligeira. Então, de primas aqui já vem um. Podia enviar um cheio, né? Bom, mas aqui, ó, já vem uma lata bonitaça. Tem um leão, o clássico Pred, só que esse aqui é o Pred... real, porra, e tem um puta texto aqui, né, que vamos ler aqui pra vocês, em primeira mão, mentira que é a décima, acho. E aí, Predator? Ué. É Predador. É porque tem uma mancha bem na letra. E aí, Predador? Para a nova edição do Alumínio Predator, decidimos abordar a forma mais antiga da expressão da humanidade, a arte. Entre as mais variadas formas de arte, a Predator expressa sua ideia através das embalagens. Assim como o Tico Canato expressa sua através do grafite. E é por isso que vem uma lata pra grafitar. Formado em publicidade e propaganda, Tico Canato passeou por diversos segmentos e estilos, sempre vestindo a sua genialidade, desenvolveu coleções de estampas para marcas conceituadas, atuando inclusive como diretor de arte da John John e Opera Rock. Até criar sua marca, a Don King Clothing. Que marca é essa? Além disso, recebeu prêmios e se tornou um profissional reconhecido e socializado. Não, solicitado. Reconhecido e solicitado no Brasil e também lá fora. Com grafites em Barcelona, Miami e Los Angeles. Tico Canato cria, desenvolve, produz, customiza sua arte mista, carregada de identidade. É que tá muito suja essa lata, velho. Não é a leitura, né? Não, leio bem. Gosta de explorar texturas, cores e formas. Seu toque pessoal mistura tatuagem e uma pegada mexicana. Que já conquistou a Predator e com certeza conquistará você. Assim como essa, as próximas edições contarão com artes exclusivas e colecionáveis. Para dar start nessa coleção, estamos entregando a primeira edição desta campanha incrível, cheia de vida e originalidade. É difícil essa palavra. Abra e seja bem-vindo ao mundo da arte. Será que vai ser uma arte nudes? Imagina cada review da Predator com um nudes estampado na caixa. Que nojo. Bom, vamos lá ver agora o que tem, porque aqui tem muito isopor, cara. Mas vamos descobrir o que tem nessa caixa. Ai, meu Deus, eu estou sentindo uma coisa, hein? O que será que é isso, hein, rapaziada? E olha cá. Olha lá. Uma sacolinha da Predator, com esta bela arte, que é uma moça, uma mexicana. Mas então, eu achei uma coisa estranha nessa cara. Ah, ambulância besta! É a caixa aberta! Pô, eu tava falando, mas por que tem código de barra aqui na sacola, mano? É a caixa aberta, caralho, eu sou muito esperto. Olha aqui, isso aqui eu tenho de monte em casa, hein? Já fui na Predator, roubei uma porrada. Tá do lado certo o símbolo da Predator? Não. Bom, agora vendo aqui dentro, o que será que temos aqui, hein? Opa! Opa, uma camisa! Caralho! E ó, mais uma camisa com a estampa, só que essa daqui não tem muito desenho. Ah, tem a mulher escondida aqui, ó. Dá pra ver aí? Aqui nessa manga a gente tem aqui Predator. Dá pra ver aí? E nessa outra manga aqui, a gente tem o Tico Canato. Vou colocar pra vocês. Se eu quiser usar a Predator, eu uso ao contrário. Se eu quiser usar a Predator, eu uso do outro lado. Porra, acertaram no tamanho, hein? Porra, ficou bom aqui em mim, hein? Qualidade e resistência, hã? Hã? Tá, tem resistência e qualidade.
Porra, vamos terminar aqui. O que mais será que vem? O que será que é isso? Caralho, é um corta-vento maneiraço, irmão. Olha aqui, temos a caixa aberta aqui também, porra. Vou botar esse jaleco, por mais que tá mó calor agora, hein. Já tô sentindo um calor aqui, hein. Tá funcionando. Caralho, mano, mas achei bacana, porra. É diferente, tá ligado? Sair na rua agora com estilo, botar isso aqui, uma calça de moletom, porra. O chinelinho da Predator. Completa branca e vinho. Uma bandana. A munhequeira. Munhequeira. Estilo, mano, estilo. Vamos ver aqui, ó. Opa! E olha lá, olha. Temos aqui um furadeiro. Porra. Ah, deixa, calma, eu não falei. Nossa, e vem com um adesivinho da Predator. Todo mundo falou isso. Porra, cara, sabe o que eu gostei desse furador? Você não perde a porra da tampinha dele, velho. Eu tenho uns 20 furadores lá em casa que eu perdi a porra da tampinha. Não tem como levar ele pros lugares. Porque eu perdi a tampinha e ele fura tudo. Eu vou pegar alguma coisa na mala e eu me furo. Show de massa esse aqui, muito obrigado. Vou colocar ele no chaveiro do carro. E pra finalizar, temos mais duas coisas aqui. O que será, hein? A grande surpresa da Predator tá aqui, ó. Irmão, olha essa bela obra de arte. Porra, é a mesma mulher, mas eu não sou bom com arte, tá ligado? Ficou diferente. A gente não tem caixas assim no mercado hoje em dia, não. Ficou uma coisa totalmente fora do padrão. Não vou mentir, eu gostava das caixinhas simples, pá, que era só arte minimalista, que o pessoal chama. Mas essa daqui, mano, você chega no rolê, você pode deixar de quadro, tá ligado? Ficou bonita pra caralho. Inclusive, vou abrir ela. É o mesmo tamanho. Eu sou um gênio, porra! Ah, eu falei que parecia que tinha um leão? Não, tem um leão. É porque essa parte fica fechada na caixa. Acho que ninguém vê ele. É um tigre, cara. É o tigre. É porque é tudo a mesma espécie. É primo do Rolaio. Caralho, mano. Eu vou deixar a minha caixa. Eu nem vou deixar ela fechada. Eu vou deixar ela assim. Quando chegar as novas, eu vou... Tipo, tá ligado o Tangiers, que a galera faz o quadro da Tangiers? Vou fazer o quadro da Predator. Porra, e inclusive vem alumínio aqui dentro, né, meu irmão? 50 folhas de alumínio, porque aqui é qualidade e resistência, fera. Porra, muito obrigado aí, Predator. E também tenho que agradecer o Tico Canato, né, por ter feito essa belíssima obra de arte. E acho que temos mais uma coisa aqui dentro da caixa que a gente não mostrou. E acho que essa foi especial pra mim. Eu acho que enviaram o Pred pra gente! Olha aqui! Veio o Pred dentro da caixa, porra! Mas esse Pred é a versão fofinha. Caralho, Predator, muito obrigado por me dar um cachorrinho. Sempre quis um. Olha lá. Um.